Abel, queria que você falasse aí sobre a tua equipe hoje, porque achei o time hoje, tecnicamente, errou muito. Passe, conclusão, você detectou isso também, e o Bahia também fez um bom jogo. E como é que você viu o placar, né? O resultado para a tabela de classificação? E agora a gente já recebeu a notícia que o Grêmio está fazendo 1-0 no Avaí, que é um bom resultado para o Fluminense. O jogo começou pela escalação do time deles. Estava bem claro que iam jogar por uma bola, por um contra-ataque, por um erro de passe. E dessa maneira aconteceu e sofremos o gol. Mas depois do gol, nós passamos 5 minutos, um jogo meio complicado para nós. Aí começamos a rodar a bola de um lado para o outro, várias vezes no Lucas, várias vezes no Marlon. E nós tivemos o domínio e veio o gol. O domínio estava tão grande que a estratégia que o Paulo usou, ele já tirou um meio ofensivo, né, o Regis, e já colocou o Matheus Salles mais um volante. Né, já ficou com 3 homens por dentro, porque o nosso domínio era muito grande. Mas, são 2 jogos, né, do Flamengo semana passada e de hoje, por exemplo, no segundo tempo meu goleiro não fez uma defesa, só fez uma no jogo, numa cabeçada até. Não teve grau de dificuldade e ele botou para escanteio. E nós, meu goleiro não exigido. E nós com a bola, mas sem também exigir do goleiro adversário. Então, o Bahia que procurou, claro, queria vencer, mas a proposta do empate era bom, para nós não, era muito ruim. Já tínhamos combinado no vestiário. Se termina perdendo, eu já ia mexer 2 vezes. Mas, como estamos empatando, vou botar 2 jogadores agudos. Ficamos mais soltos. Mas a hora, eu tenho quase certeza que é convicção, porque ele já tinha amarelo, lateral esquerdo, e a entrada do Calazans ia complicar muito a vida dele. Na primeira jogada dele. Calazans, não, Alessandro. Ele saiu na primeira jogada. Nada, não tem nada grave, não tem nada de quadril, não tem nada de ósseo. Aí foi uma pancada no músculo que, sabe, como aquela pancada que dá o choque. Então está assim o negócio. Com um jogador que está esperando, porque ele é o jogador do drible. E, felizmente, teve que sair, entrou o Robinho, continuamos tentando, mas sem clarividência. Verdade é essa, sem estar agudo, né? Levantando muitas bolas, não tem os jogadores de entrar muito na área junto com o Dourado. Isso foi dito, foi conversado, seria melhor as bolas fortes, mais baixas, nas costas da defesa, porque ele defende muito bem na bola aérea. É uma equipe que quase que faz de propósito, gosta de receber o adversário cruze, porque eles são muito bons de jogar aéreo. Então, fazer o quê? Nós tivemos o domínio do jogo, mas como você colocou, errando muito, o pessoal um pouco preocupado. Continuamos na mesma situação, né? Nós nos colocamos nesse momento, não podemos reclamar do torcedor. Ele até, de forma surpreendente, veio aí, incentivou bastante. Não saiu satisfeito como nós não saímos. Abel, como é que você define a reação do Scarpa após o gol? Olha, o gol, se o cara comemora, vai para cima da arquibancada, ele pega amarelo. Se ele tirar a camisa, ele pega amarelo. Ele tinha errado uma bola, outro torcedor vai, ele não quis comemorar. O torcedor entende, cara. O Scarpa é um jogador genial, cara. Ele começou pelo lado, depois ele voltou bem para dentro, para mim ficar com 2 caras agudos. É o que tenta, é o que não desiste, correu muito, jogou muito. Então, normalmente, o cara que tenta mais, normalmente é o que erra mais também. Mas o torcedor, ele sabe do jogador que é o Scarpa, do que ele representa. Agora, sobre comemoração, cara. Tem cara que
faz dancinha, tem cara que vibra, tem cara que tira a camisa, tem cara que... E tem cara que tem hora que não quer fazer nada. Tem, mas tá tudo bem. Entre chato e torcedor, tá sempre tudo bem. Abel, boa noite aqui atrás de todo direito. O Fluminense, no Campeonato Brasileiro, só conseguiu duas viradas durante os jogos, né? Contra o Vitória, mas depois tomou o gol de empate, contra o Vasco, mas depois tomou uma nova virada. Isso é coincidência? Isso tem alguma explicação? Isso é mesmo do futebol hoje em dia, que quem sai na frente é difícil perder o jogo? Não, sair na frente é sempre bom, né? Eu queria sempre sair na frente, porque isso te dá uma tranquilidade grande. Isso aí ficou muito claro. Um dos jogos que ocorreu isso foi no Vasco, Fluminense Vasco. Nós tínhamos o domínio total, absoluto, até que veio o erro de passe e o Vasco fez 1-0. O Vasco passou a ser outra equipe, totalmente diferente. E nós não conseguimos mais empatar o jogo. Não pode ser coincidência, né? Mas tem sido difícil. O jogo estava 1-0, eles com uma equipe ofensiva, nós tínhamos que ter com cuidado e estar bem focado de não perder a bola, porque eles iam puxar o contra-ataque, chegaram a puxar no primeiro tempo algumas vezes. Mas nós empatamos. Né? Buscamos, empatamos. Aí tu vê que mudou-se pelo que apresentou o primeiro tempo, como é que foi o jogo, porque o nosso domínio depois foi absoluto. Ele volta com mais um volante. Então, ficou provado que a estratégia naquele momento já era não dar um tanto atacante em campo, dar tanto o campo Fluminense. E nós, ao contrário, tivemos jogador de meio e botamos mais atacante. Principalmente jogar pelo lado, dois jogadores de drible. Mas não sei explicar o porquê. No momento quando ele não é bom, o gol ele abala um pouco, né? Mas nós tivemos o discernimento de melhorar, de empatar e terminamos o primeiro tempo muito bem no jogo. Agora, o segundo, de repente, pela própria estratégia do Bahia, ele conseguiu neutralizar a maioria dos nossos ataques. Abel, a gente viu durante a semana, até no lançamento da camisa, o quanto os torcedores já chegavam nos jogadores, já falando de quarta. Chegou a ser um problema para você essa expectativa? Está no meio de dois jogos decisivos ou isso fica completamente à parte? Mas um brasileiro não vai ter um jogo que não seja decisivo. Não tem. Vamos jogar uma equipe muito forte, uma equipe que tem a vantagem. Se tem a vantagem, aumenta a responsabilidade deles, né? Mas que nós podemos reverter com qualquer vitória. 2-1, sei lá. Procurar colocar a melhor equipe. Eles agora passam a ter. Não está bem os 50%, não. Eles estão com a responsabilidade maior justamente por causa da vantagem. Vamos procurar fazer um jogo bom. A gente aqui tem. Já tinha dito para vocês, por isso que falei que todo jogo do brasileiro será decisivo. São grandes dificuldades. Tem hora que a gente fala assim, não consigo imaginar. Né? Esse menino, ele... Você lembra que eu coloquei de início, fora da posição dele, contra o Avaí. Na primeira linha lá. Ele fez um jogo muito ruim. Mas é um jogador de uma qualidade extraordinária. Chamei ele e falei, a culpa é minha, cara. Eu te botei de lateral. Porque nós tínhamos uma jogada ali combinada para tentar surpreender o Avaí. O Avaí não, o Londrina. O que acontece? Deu um tempinho nele, não levei no banco, ele começou a subir. Mas aí na posição dele, o lado esquerdo, o lado direito, o lado esquerdo, o lado direito. Eu falei para ele, tá vendo, garoto? Agora chegou a hora. Já estava com o Edson em campo, vou ficar com dois jogadores muito agudos pelo lado. E ele é folgado, né? Ele é atrevido. Pena, cara. A primeira bola. Aí vira
sei se foi o Richard ou o Marlon, o Bruno está sentindo alguma coisinha. Aí eu falei, pô, já mexi nos três agora, cara, não posso mais. Foi pena, mas é isso, cara. É sofrer até o final. Não adianta. Está sendo sofrimento para todo mundo, para nós, para a direção, por todos os problemas que encontrou no clube e para o torcedor. O torcedor é o nosso maior patrimônio. Ele está entendendo, está procurando incentivar, está vendo as dificuldades. E problema em cima de problema. Né? A gente não adianta, cara. Tem que chegar quarta-feira, temos que entrar em campo, temos que encarar. Vamos ver o que a gente vai conseguir na quarta-feira. O Abel tem se tornado rotina, mas o jogo de quarta foi desgastante, porque o Fluminense precisou correr atrás. Hoje também foi. Como administrar fisicamente esse teu grupo para mais um jogo mata-mata que é na quarta? É difícil. Eu vou te falar por que é difícil. Se você olhar sem qualquer tipo de comprometimento real, você analisar jogador por jogador, você vai ver que tem jogador que deu uma baixada, né, pela sequência. Vai falar com eles. Quem está bem para a quarta? Todo mundo bem. Então a gente vai para a fisiologia, às vezes mostra ao jogador, olha aqui, ó, vai dar, cara. Vai arrebentar. Como deu o CK e aquele exame de imagem detecta onde está com uma inflamação maior com possibilidade de romper. Aquele jogo que não levei o Dourado, levei lá com o Chapecoense. É assim. Agora, é difícil por isso. Vai falar com os caras num jogo desse, num jogo do tamanho do Fla-Flu, os caras vão dizer, está tudo inteiro. Aí tu olha, fala assim, bom, mas se eu não botar, vou botar quem? Porque tu tem esse negócio também. Tem posição que dá para te suprir legal. Tem outro que é meio complicado. Esperar amanhã, terça. Não se treina para jogar. Você vai treinar para jogar na quarta. O único que vai jogar vai amanhã fazer gelo, regenerar. Na terça um pouquinho de musculação, só para ativar um pouco os músculos. Aí você vai para o jogo sem treino, sabendo que o adversário teve 24 horas a mais. E muito mais opções, né? E essa é a realidade.